Hoje eu vim mostrar pra vocês o tutorial definitivo aí da música Montagem Anos 2000. Você é um DJ, é brabo. Aí já vem como? Aí vem o passe, ó. Mas o que as mulheres querem é o DJ que é prostituto. Tá aí, manda. O que as mulheres querem é o DJ que é prostituto. E vambora, família, esse é o passinho, não é difícil.